A primeira grande divisão política que a gente viu formalmente no país foi a luta entre liberais e conservadores, onde era característico a dominância através de escaramuças de províncias e o acastelamento, o aparelhamento do Estado Nacional em benefício dessas milícias políticas. Após o nosso período imperial, nós assistimos também os florianistas jacobinos contra os paulistas republicanos. Este debate se modulou ao longo da década de 10 e 20 para os tenentistas revolucionários contra a velha elite liberal paulista, mineira. E nós vemos depois, na era Vargas, os getulistas e os anti-getulistas, né? Um debate que se estende até o suicídio do nosso presidente. E na Guerra Fria, nós vemos nossa parte da população conservadora e os militares contra os guerrilheiros comunistas. E a gente chega na abertura política com uma dualidade PT-PSDB, e chegamos onde nós estamos hoje, né? Os bolsonaristas, extremistas, radicais, extrema-direita, contra o pessoal do amor e da democracia do PT, né? Um ponto que eu acho interessante é que essa semana foi nos revelados aí por bastidores, né? O Metrópole ventilou bastante essa questão. Mas é meio que conhecimento público que não é de hoje. Desde pelo menos do período eleitoral já se via este tipo de ação, que é bastante questionável, se é que nos cabe duvidar da nossa majestade, né, do Alexandre de Moraes aqui. Não quero ser pego no crime de desinformação ou fake news. Então, tudo aqui passam apenas de suposições e elogios à nossa grande entidade majestática que ocupa o Supremo Tribunal Federal, né? Mas nós vemos desde pelo menos outubro a quebra de sigilo bancário de empresários ligados ao Bolsonaro, ao bolsonarismo, outras figuras que são parte importante da sua articulação política, da sua base política. E a gente tem notícias hoje que dezembro foi um mês deveras agitado por parte do STF na investigação de atos antidemocráticos, quebra de sigilo bancário, quebra da privacidade de diversos empresários e militantes de direita, bolsonarista, no mês de dezembro. E a gente viu alguns jornais ventilando que possivelmente, hein, ouvinte, não estou praticando aqui a desinformação antidemocrática, mas já vou explicar o porquê que eu estou fazendo essas ressalvas aqui. Mas que nós teremos uma mega quebra de sigilo no dos meses à frente, ao mesmo ponto em que a gente vê o ministro da Justiça, né, o senhor Flávio Dino, falando sobre investigar a fundo o caso Marielle para pegar os bolsonaristas que estão por trás desse assassinato cruento. E ao mesmo tempo a gente tem o Jorge Messias, ou para os mais íntimos, o Bessias, que é o advogado-geral da União, criando a Procuradoria Nacional da Defesa da Democracia, um órgão que basicamente vai se encarregar de pesquisar os atos de desinformação, de fake news, e ataques ao Estado de Direito brasileiro. Então, basicamente, a gente vê um diálogo muito aberto e muito nervoso entre o STF, que já estava há alguns meses nessa sua tara. Não posso utilizar palavras aqui muito radicais, que a gente não sabe o dia de amanhã mais, né? Enfim, estava nessa sua missão de procurar os sujeitos antidemocráticos que organizavam os atos, e agora a gente tem um governo correspondendo na mesma medida este seu anseio de defesa pela democracia. Então nós temos aí um Ministério da Verdade sendo instituído com uma dobradinha STF e governo federal, criando portarias, criando, né, os seus mil ministérios, e agora a Procuradoria Nacional de Defesa da Democracia. Então veja o comprometimento do governo Lula com os valores democráticos. Bom, por que eu fiz aquela introdução falando sobre as dualidades políticas que nós tivemos na história? Porque eu vejo as pessoas tratando com muita anormalidade o ataque, até de remoção física, de oposições políticas.
Mas eu não acho que isso seja novo na nossa história. Por exemplo, na questão dos liberais e conservadores que lutavam para dominar o recém-fundado Estado Nacional Brasileiro, no nosso período imperial, era muito comum, antes da política da conciliação, essas disputas fratricidas pelo poder, fraudes eleitorais claras, aparelhamento do Estado com juízes, com chefes de polícia e assemelhados para garantir que você pudesse fraudar os pleitos e colocar os seus nos cargos-chefe, né? E quando você tomava o poder, o seu lado, você fazia de tudo para aniquilar os seus adversários, incluindo com escaramuças, milícias partidárias, particulares, né? Representando esses interesses. Lógico que eu estou falando aqui sobre milícia, sobre perseguição de adversários, sobre fraudes eleitorais. Eu me refiro aqui ao período histórico do Império, tá? Não que eu esteja falando qualquer. Não estou fazendo qualquer comparação com os fatos recentemente verificados, tá bom? De forma alguma, tá bom? Mas a grande questão é que isso já é parte do nosso DNA, talvez até da humanidade em si, isso aí é um processo meio comum, essas tensões. Mas, novamente, se a gente continua olhando para a nossa história, os jacobinos florianistas também praticaram atos de violência explícita contra inimigos políticos, por exemplo, ataque em sedes de jornais, ataque a inimigos políticos, facadas e todo tipo de ação do gênero. Da mesma forma, nós veremos uma incisividade muito grande, por exemplo, dos antigetulistas. No, com ataques até mentirosos na imprensa, assim, fazendo pressão no tudo é válido para destruir o inimigo. Só que eu acho interessante a gente analisar sobre essa perspectiva histórica, sobre o que realmente move o tabuleiro político, pelo menos nos últimos 60 anos. Porque, vejamos, quando a gente chega na nossa década de 60, o país já estava desvirtuado politicamente. Nós temos um grande marco, que é a perca da nossa soberania, na minha opinião, que foi o assassinato do presidente Getúlio Vargas. E nós começamos a adentrar ao regime que nós podemos constatar cada vez em potencialidade maior através da nossa história de 54 para cá, que é a nossa escravidão através das dívidas públicas. E se inicia com o JK não só uma colossal dívida pública que havia sido tinha chegado perto de ser zerada em 43 com Getúlio Vargas, a construção de Brasília cria uma grande dívida que vai só sendo rolada e assim, o que era grande com o JK hoje parece brincadeira de criança visto o patamar em que a dívida chegou. Sem, é lógico, qualquer capacidade de autoridade e soberania política para pedir a revisão desta dívida, né? Mas, para além disso, nós vemos, inclusive com o JK, com o regime militar, tentativas de desenvolvimento muito dos estranhos. Sucessivamente, nós vamos trazendo transnacionais para o país, nós vamos cada vez mais tendo uma exportação dos nossos talentos, no sentido de que mesmo nos períodos tidos como áureos, mesmo no regime militar, quando a gente ainda tinha uma capacidade de Estado para desenvolver, o fato é que toda essa capacidade tecnológica que nós tínhamos era basicamente para a exploração das empresas transnacionais que já estavam aqui instaladas. E voltando ao tema da polarização política, bom, o nosso medo do comunismo em 64 acabou com o golpe militar, inegavelmente tinha tanto apoio popular como, na mesma medida, interferência norte-americana no processo, num cenário de Guerra Fria. E o nosso ministro da Economia, o Campos, era um nome indicado por Washington, né? Então a gente já vê um aprofundamento dos laços de parasitagem econômica do Brasil, que já vinha a passos largos desde o assassinato do presidente Vargas em 54. Então foi uma situação que foi se aprofundando e você vê que não tem
dessas interferências mais claras e objetivas, tonalidades políticas. Porque o mesmo regime que foi alavancado naquele momento sob interesse norte-americano também foi derrubado sob interesses dessa elite ocidental. Então, o mesmo grupo que colocou os militares ali foi o responsável por criar maquinações econômicas, tanto de ordem interna no Brasil como de ordem externa geopolítica, que fadaram com a dissolução do regime, justamente porque ele não era sustentável, aquele pseudo desenvolvimento praticado pelos militares, que não seguiram o dever de casa básico, que é capital se faz em casa, que é com bancos nacionais, que é com indústrias nacionais. O resultado é que a dívida ficou impagável e a inflação veio forte e o país ruiu após o seu grande milagre econômico. Que não dá para se dizer que é desenvolvimento real, porque desenvolvimento real, quem tem, são países como a China, que está aí 30 anos crescendo, entendeu? Isso é você ter estrutura que comporta o desenvolvimento. Quando você dá voos de galinha, são pequenas faíscas que não podem ser nomeadas de desenvolvimento real. Mas o grande ponto que eu acho que é interessante observar é que a animosidade da sociedade civil, que estava correta com o medo do comunismo, os levou, pela sua emotividade, a ser capturada por uma operação de caráter psicológico contra o próprio Brasil. Então, quando você tem um inimigo muito perigoso à sua frente, você recorre a soluções emergenciais. E aí, estranhamente, essas soluções emergenciais são patrocinadas pelo estrangeiro, que assim que empossa esse lado da força política teoricamente nacional, consegue cobrar muitas das benesses dele para com os seus interesses que são contra os do Brasil, né? Bom, por que que eu estou fazendo esse panorama sobre 64 para falar sobre essas quebras de sigilo bancário? Porque muitas coincidências na história são muito interessantes. Eu acho que a maior delas é a gente ver aquele quadro negro com Carlos Lacerda colocando vários esquemas de corrupção, ligando todos a Getúlio Vargas. Tudo era válido, pegar aquele caçador de Marajá para derrubar o Vargas, né? E aí você dá ali 60 anos, 70 anos, e você tem o Dallagnol com o quadro no PowerPoint para derrubar o Lula, né, com a Lava Jato. Não estou aqui fazendo uma propaganda petista, como ficou bem evidente no começo do vídeo. Mas o fato é que, assim, ciclicamente, desde 45, basicamente, a gente vê um crescimento das operações norte-americanas para influir na política nacional. Se, no caso do Lacerda, com os seus laços com a UDN, tem fotos registrando os membros da UDN beijando a mão de emissários norte-americanos. E no caso da Lava Jato, é público o envolvimento de muitos lavajatistas com o Departamento de Estado norte-americano, com a CIA, enfim. Fica bem evidente. E agora, o que eu acho mais engraçado é a gente ver um achaque muito interessante, não que eu esteja gostando, mas interessante no sentido de ser cíclico e catastrófico para o nosso país, a forma como os Estados Unidos opera com as suas operações de sabotagem no Brasil. E como a população está completamente despreparada e alheia para ter de fato uma consciência de um combate real a essas operações. Agora, a gente está vendo uma novelização de escândalos que agora estão se aprofundando. Perceba, se na Lava Jato, para derrubar o PT, foi necessário apelar para o velho fantasma da corrupção, não, vamos moralizar a política, etc., e você financia grupos políticos que possam operar essa agitação emocional da sociedade, agora a coisa ficou ainda mais subjetiva. Eu quero que vocês observem os caracteres muito similares na operação psicológica
para legitimar abusos jurídicos. Então, é válido, né, você quebrar sigilo de pessoas, você invadir a privacidade delas. De todas as formas, não importa a constitucionalidade das ações, porque você está combatendo um grande mal. Você legitima uma ação a serviço do estrangeiro e com, assim, transgredindo qualquer barreira do aceitável, porque você está brincando com a emoção de parte da população que está muito aflorada. Nesse caso aqui, eu estou falando daquela população que odeia o Bolsonaro com todas as suas forças. Então, tudo bem você ferir esses direitos basilares dos bolsonaristas, porque eles estão atentando contra a democracia. Então, tudo é válido para poder destruí-los. E aí a gente observa um modus operandi destes processos de você ir potencializando cada vez mais esse sentimento emotivo. Então você não faz uma operação real e pega os sujeitos. Não, você vai novelizar e vai arrastar isso. Então você vai quebrando sigilo, você vai vendo as mensagens, as chamadas, você vai fazendo um cerco, Bolsonaro no centro. E aí primeiro você quebra o sigilo de um empresário, daí você pega uma gravação telefônica do empresário com um militante, do militante com um ministro, e exatamente o mesmo processo de ir fritando e temperando o governo, como a Lava Jato fez com os governos petistas. Estou dizendo que o Bolsonaro está correto, ou o PT estava correto na época da Lava Jato? Não, porque essas operações psicológicas se dão justamente pegando problemas que, ou ditos problemas, já que agora a gente está falando de coisas abstratas como inverdades, fake news, ataques à democracia. É muito difícil você dizer o que é isso. Então qualquer coisa você consegue maquinar. Mas enfim, você pega problemas que pré-existem e parecem ser evidentes para parte da população e começa a extrapolar com base no combate a esse problema existente. Você vai usando-o para se alvorar daquele país e tirar os seus interesses enquanto a população está emocionada, extasiada, assistindo aquela novela judicial, né? Aquele grande combate, seja a corrupção, seja aos grupos que atentam contra a democracia. Enquanto isso, o que resta da economia nacional vai sendo destruída. Enquanto isso, a dívida pública vai aumentando, os juros, as correções, e ninguém tem. Você vai tirando a autonomia política do país de rever os seus problemas estruturais reais, ao mesmo passo que você consegue promover muito grupo político com discursos alinhados com o estrangeiro. O que a gente está vendo agora é justamente a esquerda querendo se transformar no Partido Democrata, só que no Brasil. Então é um afago à economia nacional, mas ao mesmo tempo o identitarismo, essa cultura woke que é todo vapor, mimetizando o modus operandi do Partido Democrata, basicamente. Então é uma agenda totalmente ocidental, antinacional, e que vai utilizando apenas as pautas que tocam o emocional para encobrir a discussão da centralidade das questões nacionais. Então perceba, os interesses do agro, soterrado, agro é mal. Os interesses geopolíticos do Brasil, regionais como também internacionais, ignorados, e vamos falar aqui sobre a questão dos povos originários, da mulher, do negro, não sei o quê. Então você consegue ir apartando os interesses reais do país, você vai jogando o país numa cegueira com base nesse discurso emotivo. E para isso você necessita de dois lados da polarização bastante extremizados, bastante aguerridos. E é importante para os Estados Unidos, ou melhor, para essas elites ocidentais, você manter todos os lados com um grau de atividade. Porque percebam como a história é engraçada. Os militares foram apoiados pelos Estados Unidos. Mas, ao mesmo tempo, a toda aquela
elite progressista de 80, que lutou contra a ditadura, pariu uma constituição totalmente serviçal ao estrangeiro. O mesmo estrangeiro que colocou os militares lá foi o que retirou e patrocinou a abertura política. Os mesmos estrangeiros que patrocinou a elite política foi o responsável por criar uma crise de descrédito daquela elite em 2013, que se estendeu até 2018, mais ou menos, né? E agora, o mesmo partido, o mesmo estrangeiro que derrubou aquelas elites do processo, do regime atual de 88, agora volta-os a colocar no centro do poder e demonizar a direita. Ou seja, ele não tem lado. Faz sentido nós, cidadãos brasileiros, tomarmos um lado, acreditar que exista um lado correto nisso? Fica evidente que nós temos, desde 54, direitas luzias e esquerdas luzias. O que me refiro aqui? Uma direita cosmopolita ligada a pautas ideológicas que não tem nada a ver com os interesses centrais do Estado Nacional e uma esquerda que caminha na mesma frequência. Ou seja, tanto uma direita como uma esquerda que só tem um objetivo, que é justamente participar do grande teatro de orquestração para retirar a capacidade de soberania e desenvolvimento do Brasil. São dois lados que são apenas ali para uma atuação. Então, assim, a única forma da gente superar realmente a situação é quando a gente tiver um grupo político com a centralidade dos objetivos nacionais. E como você consegue alcançar essas posições? Bom, aí não tem como fugir. Aí é estudar os grandes heróis nacionais, independente de cores políticas, aqueles que realmente construíram o que nós legamos, que vem sendo dilacerado sistematicamente, né? Perpassa desde Dom João VI, Bonifácio, os nossos grandes estadistas como Visconde do Uruguai, Visconde de Itaboraí, Marquês de Olinda, Marquês do Paraná, chegando a homens do século XX, como o próprio Vargas, enfim, perpassa nós olharmos criticamente a situação atual, mas também termos apreço pelo passado, pelos homens que tiveram como objetivo central o interesse da soberania brasileira. Entender quais eram as pautas a qual esses homens já vislumbravam e até edificavam. E, logicamente, recapitulá-las, adaptando-as devidamente à nossa situação política atual. Mas, mais do que isso, a gente entender a divisão de como o mundo funciona hoje. A grande batalha entre os centros, que impõem as agendas políticas, que impõem as falsas polarizações, e as periferias, que têm de uma única forma de saída dessa dominação do estrangeiro, o fomento de um verdadeiro nacionalismo, que lhe dê armas e condições para enfrentar o poder midiático, econômico, bélico, dentre tantas outras áreas, exercido pelos centros para manter a escravização eterna das periferias. Esse é o verdadeiro jogo político. Então, se nós não compreendemos as regras do jogo nessa selva internacional, não tem como a gente tentar bolar qualquer ideia de organização interna. Então, enquanto as forças nacionais estiverem ludibriadas, acreditando que há como trabalhar com as atuais faces que se apresentam no cenário político nacional, nós não vamos sair desse buraco. Apenas a partir do rompimento dessa lógica binária e a consolidação de uma guerra que se coloque como nacionalismo, nativismo, contra o cosmopolitismo, contra tudo que vem de fora, enquanto nós não tivermos essa mentalidade clara, não tem como a gente jogar o jogo que está posto. Bom, esse é o meu recado. Não se esqueçam de se inscrever no canal, conferirem, deixar a avaliação aí, tá bom? Compartilhem esse vídeo e nos vemos numa próxima live ou vídeo aqui no canal O Saquarema. Fiquem com Deus e tchau, tchau.